E aí galera, beleza? Esse é mais um vídeo no canal. E agora nós vamos jogar Cat Simulador. Bora jogar Cat Simulador. Bora lá. Nós tá entrando agora. Legal, 20. É por causa que a gente vai ganhar um filho, mas hoje não vai ser essa hora. Só quando eu achar a minha namorada. Tá entrando agora. Vocês gostam desse tipo de vídeo? Já deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho para não perder nenhum vídeo. Bora lá. Entrei. Agora ó, eu tenho que fazer as missões. Fazendeiro quer e a cabra quer beber água primeiro. Então, ó. E agora eu vou beber água. Vou ter que comer, matar uma aranha, um rato, qualquer coisa. Aí eu vou comer esse ovo e depois eu matar a aranha pra recuperar a vida. Ataque surpresa. Toma, ataque surpresa. Aí já matei, já vou comer aqui. Regenerei a vida. Já regenerei. Agora nós já tá jogando muito top. Já deu like. Se inscreve no canal. Por que o Fábio tá aqui? Olha aqui. Eu não quero cenoura. Eu quero mais vida. Mais vida. Agora né, vai caçar um rato, né? O Fábio tá aqui, tô falando. Mas eu matei um trapo. Surpresa. Tá que surpresa. Tá bom. Agora nós tá. Agora é só pegar essa lança. Nem precisava matar o rato. Mas tem que ter matado, né? Porque se tivesse matado aí eu ia perder. Ui, tá quase enchendo a barrinha de fome. Só aquele ovo ali, ó. Vai me ajudar a encher a barrinha de fome. Então, já comi o ovo. 2 maçãs, cabra. Maçã chata pra achar, hein? Não tô achando. Aí, ó. Achei uma maçã. Agora eu vou levar essa maçã aqui pra cabra, porque tá chato. É pra achar uma maçã. Agora eu vou ver no mapa onde que a cabra tá. Um porco tá ali, um pouquinho tá ali. A cabra tá muito longe. É por aqui mesmo. Tem essa árvore branca. Tem que seguir reto. Uma árvore branca. Aí, achei. Acho que era só essa. Não vou fazer briga com você. Sai daqui. Pensando o quê? Sou burrinha. Já. A cabra tá ali. Já achei a cabra. E já achei um cogumelo para me levar 2 gogos meus. Ah não acho. Ah, você quer mais? Um ovo? Ah não, mais uma maçã ali tem um. Vou lá buscar. E a gente já vai completar uma outra missão, né?
A gente já tá quase completando uma missão. Agora, boca ver. Agora, eu vou... Cadê o Gogumelinho, tadinho? Vai aqui, Gogumelo. E cadê? Ah, agora sai pra frente que eu acho. Agora saiu pra frente que a gente vai achar o nosso dono. Já tá quase chegando lá. Olha lá. Ele dá mais coisa pra mim, né? Agora eu vou meter. Dá. Dei. Mas precisa de mais um, né? Agora eu vou buscar o outro, tá bem? Esse aqui não é venenoso. Não, hein? Então eu peguei. Eu vou voltar e dar pra ele. Que ele vai me dar super velocidade. Aí, consegui super velocidade. O que você quer? Agora nós... Só não Gelando. Agora só sai. Você não tem? Tem que dizer que é na internet. Nossa, caramba. Aí, prontei, né? Agora... Olha, tem mais velocidade. Ah, vou matar esse coelho. Ele já tá aqui? Tá, sai. Ah, você vai fugir ainda, coelho? Você vai dar muito ruim pra você, tá? Eu falei, ia dar muito ruim pra você. Você não quer, né? Toma banho. Agora tem que dar 2 gogomelos pro porco. Então, Se o vó tivesse aqui, eu dava pra mim pedir a internet dele. agora... O vó, que hora que o vó vai estar aí, será? O vó tá aí? Ele saiu? Agora eu vou beber água. Ih, aranha-chefe não é tão bom. Agora eu vou beber água. E agora eu vou ver onde tá o porco. Tá pertinho da cabra. Tem que pegar essa rua e vai ver uma árvore. Ó, nem precisava fazer assim. Thales 17. Eu não sei ainda. Thales 1, 2, 3. É eu, meu tablet. Tem que ir, né? Que eu tô perdido. É por aqui? É por aqui mesmo. É por aqui? É por aqui. Vai só levar esse cogumelo e achar outro no meio do caminho. Você vai rolar um Roblox? Não tem internet. A internet tá desligada? Ele desligou. Ah, ele desliga. A Márcia desligou. A Márcia que desliga. Quando ele não sair, ele desliga. Agora, ih, tá, não. Porquinho, por que ficou aí? Oh, por que não aparece aqui? Agora vai chegar a hora de eu vou dar o elemento X pro porquinho tirar. Mas é alguma coisa pro porquinho, mas esse aqui não é os outros. Ah, tem que correr, tem que correr. Era isso, né? Não, ela, eu que mato ela. Caraca, Eu tenho mais seguidores do que você. Né? vou pegar ela. Tá lá. Essa aranha Tá lá. mais grande do universo. Oh, eu fiz um vídeo hoje. Aham, tá ali.
Vem aqui. seguidores. Vem Eu aqui. tenho 3 ainda. Eu tenho. Tu tem 3? Eu não. Eu tenho mais. Bastante. Eu tenho mais. Você me Vai lá, roubou né? os seguidores, né? Aham, também. Que eu tô jogando. E um rato chefe. Mata ele, tu vem aí? O que é Hot Chef? Alguma coisa. Um ovo. Você tem... Achei o cogumelo, mas eu vou dar esse cogumelo. Ah, não, não vou dar porque não, eu não. É venenoso. Acertou. Não, gatinho, não, gatinho, não, gatinho. Agora pega esse cogumelo e leva pro pouquinho. Leva pro pouquinho. Eu tô te vendo aí, pouquinho. Porquinho. Sai, rato. Aí, ó. Eu te dou Obrigada. medo. Só que Obrigada. nossa, viu? Agora é só ver. Aqui tem uma coisa chefe. Não sei o que que é, um rato chefe. Não, um rato chefe não, um rato mini chefe. Vem aqui, rato. Ratão. Sai daqui, ó. Sai daqui, rato chefe. Bate nele. Bate, bate, bate. Bate mais, bate. Ah, o homem tá chamando aqui que só tem gente. Ah, corri! Não tem vídeo. Sai daqui, sai daqui, sai daqui, sai daqui. Sai daqui, bicho. Ah, O que que aí tá eu vou te ficar seguindo? no... Quem tá te seguindo? Vem aqui, ratinho. Ratinho, ratinho. Tua hora chegou. Tua hora chegou. Tua hora chegou. Olha o tanto de moeda. Vou pegar, né? Espera. Cara aqui. Ainda ganhei mais uma do ratinho. Você não consegue passar isso aqui. Quase peguei. Quase. Peguei. Ó, vou comer o rato-chefe aqui, né? Tô com fome. E comi, quase recuperou toda a minha vida. Quase. Nossa, vai ficar mano. Aí agora eu vou comer isso aqui. Você baixou o negócio de fazer vídeo? Fazer vídeo? Aqui pra mim também. Vai lá então, vai logo. Eu não sei qual que é o negócio do baixar vídeo. É o primeiro, só você falar, grava tela. Gravar a tela? É o primeiro. E eu deixo esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. E tchau! Ixi, eu vou sair aqui. Meu gatinho tá com sono. E agora eu vou sair. Sair.